Alô, Lúdia Sef, você poderia tentar confirmar através de Roberto Gomes e Ana Luísa se seria você em nossa transimagem? Obrigada. Chamando a estação Rio do Tempo, Roberto Gomes, Ana Luísa. Poderiam me confirmar se essa transimagem seria de Lud Assef, transimagem de 29 de março de 2019. Confirma, positivo. Obrigada. Alô, contato com a estação Rio do Tempo. Roberto Gomes e Ana Luísa poderiam me confirmar se seria a transimagem de Lud Assef positivo? Estação Rio do Tempo. Lud Assef, você poderia confirmar novamente se seria sua transimagem? Seria você em nossa transimagem? Positivo. Alô, Lúdia Sef, poderia tentar falar o nome da sua mãe para confirmarmos o contato? Lúdia Sef, você teria alguma mensagem para sua mãe, Ana Jacinta? Obrigada. Alguma mensagem para Ana Jacinta e seu filho Ludi?